Batalha por isso. Luta em missão é meu dever principal. Saudações. Análise anual de performance. Boa. Análise anual de performance. Lista dos malvados. Barreira ativada. Presente bem. Vencedor? 1-1. Batalha? Sombra. Qualquer Lutem. Coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Oh, sentiu saudade. Sinalizador em posição. Aqui estou eu. Isso vai bloquear os inimigos. Bloqueando os inimigos. Siga seu caminho. Reparar o dano. Faltam 30 segundos.
Aos poucos, eles perceberão que sua falha é inevitável. Assegurando a área. Podemos evoluir. Gancho ascendente! Vitória! Jogada da partida. Com seu presente, venha!